Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Aqueles que se opuserem a mim serão perfurados. Tropas liberadas.
Derrotou o dragão.
equipe azul derrotou o dragão? Da equipe vermelha foi destruída.
equipe azul derrotou o dragão? A equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. Killing spree. Thank you.
Enfurecido. Para a equipe vermelha.